O programa Agrinho, ele foi desenvolvido, é um projeto maravilhoso que estimula a aprendizagem das crianças sobre o campo e acaba envolvendo toda a comunidade escolar. E quando a gente fala de comunidade escolar, envolve a família das crianças, os professores, estimula aquela competição saudável que daí as crianças querem concorrer, ganhar, pede ajuda aos pais, aos vizinhos. Nesse ano, com as aulas online, o projeto acabou tendo que ser completamente readaptado, mas tem novidades nas apresentações. Bom, hoje nós vamos falar sobre o Agrinho, um projeto que é, a gente pode dizer assim, carro-chefe no Senar, Marcelo. Ele trabalha a futura geração, né? Então a gente tem um carinho muito especial. Nós já trabalhamos com produtor, com trabalhador rural e a gente viu a necessidade de trabalhar a nossa base, né? O futuro do Brasil aí, que são as crianças, e o agro ele não pode estar fora dessa pauta do calendário escolar. Então, por isso que o Agrinho ele foi criado já há mais de 10 anos aqui na instituição. É um programa que ele vem numa crescente impressionante, com adesão maciça de todas as escolas aí no estado, seja público, municipal, estadual e privado. E, infelizmente, esse ano nós tivemos que também ajustar esse calendário em detrimento da pandemia. Nós não cancelamos o Agrinho, nós simplesmente adequamos algumas situações, então nós passamos para 2021 toda a programação deste ano, que está voltada à inovação e à tecnologia no campo, inclusive, o tema é ligado a isso. E esse ano, para a gente também não deixar sem fazer nada do Agrinho, os professores ansiosos, os alunos ali bem participativos, nós criamos um desafio em relação a vídeos que os professores estariam desenvolvendo também para engajar essas ações do Agrinho dos municípios. E que estaria ligado com o tema, né? Porque essa questão toda tecnológica... Exatamente. Então, como está em alta aí as videoconferências, lives, essas redes sociais aí sendo utilizadas para manter a comunicação, né? Falta aquele calor humano ali próximo, mas o visual, digamos assim, não deixou de ser utilizado, então a gente aproveitou esse ensejo para lançar um desafio justamente visando que os professores continuem atuando no Agrinho e envolvendo ali alguma ação no seu município. Para o ano que vem, nós então teríamos a cerimônia no mesmo período, que é realizada em novembro, no final do ano. Esse ano faríamos esse encontro virtual com esse programa através dos vídeos também em novembro. Em breve a gente vai estar divulgando aí para todos esses calendários, tanto desse ano de 2020, já tem esse calendário, a gente divulga depois com mais calma exatamente esses dias, e para o ano de 2021 também a gente vai estar em breve apresentando os calendários a todos os professores, alunos, pais de alunos que também acabam que se envolvem nesse desafio. Isso que é o diferencial. A gente tenta trabalhar o aluno, mas aí vem um pacote como um todo, né? Vem os professores, vem a escola como um todo, vem os pais dos alunos. Às vezes aquela série ali está trabalhando, mas a escola acaba sendo envolvida. Eu já vi várias cenas ali de na hora de divulgar o premiado ali daquela escola, junta todo mundo na quadra ali da escola. Então acaba que envolve muitas pessoas. A gente diz que o Agrinho, de impacto geral, ele envolve aí 100 a 200 mil pessoas, mas indiretamente a gente passa de 1 milhão de pessoas facilmente aqui no estado. Que é uma coisa muito boa. E aí com esse trabalho, com essa adaptação, os professores vão ter que enviar vídeos com esses alunos? Como que vai ser? Os alunos vão fazer os vídeos individualmente? Isso, já iniciou a produção desses vídeos, são os professores falando do Agrinho. Esses vídeos serão avaliados pela nossa equipe interna, assim como é feito na premiação, então vai concorrer a prêmios. E essa premiação vai ser feita no final do ano também, com a entrega de prêmios a esses professores que de desenvolveram esses trabalhos junto aos alunos. Se ele vai envolver o aluno, se vai envolver a escola, cada um vai ter uma liberdade de usar a sua expertise, digamos assim, ao gravar esses vídeos, a produzir esses vídeos. E a gente espera muita criatividade por parte do professor. A gente acredita que, assim como todos os anos, nós tivemos grandes materiais e eu tenho certeza que esse ano não vai ser diferente. Vamos ter grandes produtos aí para ser apresentados para todos em breve. E o Sucesso no Campo vai acompanhando e trazendo estas informações e as notícias e já convocando aí para que esses professores e alunos façam o melhor possível. Marcelo, muito obrigada. Muito obrigado, Fabélia. O Senar está à disposição de todos aí na região.